E aí, galerinha, belezinha? Sejam mais uma vez bem-vindos ao Busca Channel. E hoje a gente vai dar continuidade ao guia para iniciantes do canal. A gente vai falar hoje sobre suporte. Eu vou fazer um guia aí pra galera que tá começando no VG e tá querendo escolher a sua posição main, a sua posição posição oficial, sua posição principal. Eu gosto de jogar suporte, eu tô tentando ser main suporte, né, que tô tentando aprender bastante aí na área. Eu vou passar aí um pouco do que eu já aprendi, um pouco do básico aí do suporte pra galera que tá querendo começar, pra ajudar essa galera aí que tá querendo começar como suporte, que esse vídeo não tinha, não achei nada sobre isso na internet, que fosse em português. E se eu tivesse isso na internet, no YouTube principalmente, quando eu comecei, eu teria me adiantado bastante coisa. Então eu busquei aí os assuntos que eu tenho mais dúvidas, que eu tive mais dúvidas e fiz esse videozinho aí pra galera. Espero que ajude, espero que o pessoal goste. Então vamos começar sem enrolação, vamos lá. Então vamos começar a falar aí do básico do suporte. Vamos lá, começar falando primeiro da rotação. O que é rotação? Galera, rotação é movimentação que os heróis fazem com a intenção de ou se manter seguro, ou então realizar um kill, ou gankar, ou fazer um invade na lane e atacar o adversário. A rotação inicial do suporte, ela é no meio da jungle, ali no meio do mapa, entre a jungle adversária e a jungle aliada, ali onde fica o minion do meio e onde fica ali a loja escondida até os 4 minutos. Essa rotação ajuda com que os adversários não façam invade, não invadam a jungle aliada e protege ali o minion do meio, ou então o suporte vai dar início à captura desse minion quando vê que o laner e o jungle, se eles estiverem fazendo a rotação junto, se eles estão se aproximando, ele pode dar início ali a fazer o minion do meio e tomar esse minion e adquirir mais experiência para toda a equipe. Eventualmente o suporte pode permanecer farmando com o jungle, mas aí vai depender da call da equipe e vai depender aí da estratégia da galera. Ele não vai farmar, na verdade ele vai auxiliar o jungle para que ele faça o farm mais rapidamente. Então ele pode se manter ali farmando com o jungle e fazer uma rotação entre lane e jungle, descer para quando for dar uma ajuda pro jungle ou permanecer na lane protegendo o carry. E a missão principal do suporte é proteger os seus aliados. Ele vai proteger principalmente o carry. Ele é responsável por mitigar o dano do carry e protegê-lo para que ele cause cada vez mais danos. Quanto mais tempo o suporte proteger o lane para que ele continue provocando danos nos adversários, melhor. E para que isso aconteça, o suporte pode até às vezes se sacrificar e morrer para salvar o lane, para salvar os seus aliados, isso caso seja necessário. Ele faz a defesa e itens que tenham efeitos para todos os jogadores. Normalmente o suporte já é um herói de características já mais fortes, ele é um herói que suporta mais danos, então ele vai se preocupar mais em fazer itens que proporcione defesa para os aliados, defesas para toda a sua equipe, a fazer itens que proporcione defesa apenas para ele, já que ele é um herói já mais forte, já mais resistente, um herói mais tanque. O suporte é o herói que carrega os itens utilitários, que são itens que vão auxiliar toda a equipe a ter velocidade de movimento, a ter defesa, dar ataque lento para os adversários, como por exemplo o Fonten, Block, o Atlas, Botas, e ele vai utilizar conforme a necessidade. Ele vai fazer normalmente a build do suporte, ela é formada quase totalmente por itens de defesa, além de itens de defesa e itens de suporte. Aí a gente vai ter uma diferenciação entre o herói que faz o suporte e o herói utilitário ou herói tanque. Daí vai dar uma variada na build, mas eu não vou falar disso agora, vou deixar para falar sobre isso em um vídeo específico. Já que eu toquei no assunto da build do suporte, eu vou falar alguns itens que são mais comuns, que estão praticamente 100% das builds do suporte. Aí o Fonten é um dos itens mais importantes do suporte, que ele vai dar recarga de vida pro seu inimigo. Quando o carry entra numa TF
sozinho, invade lá loucão a torre, vai tancar a torre e quase morre. Quando ele sai com apenas um risquinho de vida, 1% de vida, quem que vai salvar ele? Vai ser o suporte. Ele vai dar a fonte e vai salvar uma Zanza que foi lá tancar a torre sozinho. E a gente tem os itens de bloco, que é o Crucible, que é o Reflex, que é o Aegis, que são itens que vão bloquear as skills inimigas. São itens mais difíceis de serem utilizados, porque a gente precisa conhecer as animações e precisa ter o timing, precisa ter o dedo treinado para colocar essas habilidades na hora certa, para não antecipar demais ou não passar do tempo. Para quem não sabe, as animações dos heróis são a movimentação que eles fazem antes de aplicar determinada habilidade. Por exemplo, a Katarina, quando ela vai dar o Silence, que é a Ultimate, ela passa o escudo por trás da cabeça antes de bater no chão e silenciar as habilidades dos outros heróis, dos heróis adversário. Como bloco a gente tem o Crucible, como eu já falei, que na verdade o bloco que vai dar o Reflex para todo mundo. Ele tem as mesmas proteções do Reflex, só que para a galera toda, mas só com um pouco mais de saúde extra vai ser concedida para o seu herói através do Crucible, com o uso do Crucible. E o Atlas também é um utilitário que a gente precisa ativar, digamos que é um utilitário ativável, ele fica ali no canto esquerdo da tela para a gente utilizá-lo quando necessário. Ele vai ser utilizado mais quando contra heróis que fazem velocidade de ataque, que buildam velocidade de ataque. Ela pode ser utilizado contra Gwen, contra o Crew, que são heróis que normalmente buildam velocidade. E as botas normalmente são utilizadas apenas o herói para fazer um ataque mais rápido, para alcançar um inimigo que está fugindo, ou para sair da confusão, para fugir ali da TF quando você está quase morrendo. E tem a bota War Tweets, eu não sei se é essa a tradução, mas é aquela bota marrom. Ela é utilizada para dar uma velocidade para todo mundo, então ela vai ser muito útil pro suporte. Ela é um item indicado pro suporte buildar, porque ele vai dar velocidade de movimento para todo mundo, fazer com que todo mundo ande mais rápido para fazer um ataque ou para fugir também de uma confusão. A gente também vai ter os contratos, mas contratos eu vou falar em um vídeo específico sobre eles. Vai ser um vídeo dedicado apenas para falar dos contratos, que são itens utilitários utilizados ali pelos suportes também. São itens bem interessantes e bem legais de a gente estar conhecendo e falar sobre esses itens. O suporte, além de dar proteção, ele é responsável por dar visão. Ali do lado direito a gente tem ali as mensagenzinhas e tem uma mensagem de pedir visão ali pro suporte. Até às vezes quando ele tá fazendo bastante visão, a galera acaba pedindo visão pro suporte, mas isso faz parte aí do trabalho do sup. Dar visão é uma função muito importante, cara. Tendo visão no mapa, todos da equipe vão poder ver tudo o que está acontecendo, pode evitar evasão, evitar os baits, evitar capturas de objetivo, ou então fazer determinada estratégia, fazer com que o grupo tenha determinada estratégia, e a visão vai facilitar isso para toda a equipe. Colocar visão na jungle é bem interessante também para a gente auxiliar o jungle a fazer os engages, fazer as invasões de lane com mais facilidade e mais tranquilidade, sabendo que não tem nenhum inimigo próximo. Ou se tiver algum inimigo próximo, o cara vai estar vendo que aquele inimigo está ali e ele vai tomar cuidado ou mudar sua estratégia. Alguns itens de visão, ou todos os itens de visão que dão visão, eu vou dar uma citada agora. E a gente também tem a Ward. A Ward é aquela câmerazinha que fica ali embaixo, na parte inferior, no centro, do lado das skills. A Ward possibilita a visão em determinada área. Ela é colocada ali em determinada área e naquela área ali a gente vai ter a visão. Quando a gente coloca o mapa ali em cima, a gente vai poder ver tudo que está acontecendo ali. Se ela é colocada na jungle, ela fica invisível. No entanto, se ela for colocada no meio da lane, ou no meio lá da jungle onde não tem um matinho, ela vai aparecer. Eu digo jungle, mas é ali no meio dos arbustos, né? Pode ser lá na jungle, mas se não tiver dentro dos arbustos, ela vai aparecer de qualquer forma e o inimigo vai lá, vai atacá-la e vai destruir a sua visão. Quando algum herói passa perto e ela tá dentro do mato, ele não vai ver que a ward tá ali. No entanto, se algum item de visão for colocado ali, ou um flare ou outra ward adversária, ou então uma scout, uma mina, ela vai conseguir ver e vai destruir. Ela é desativada quando ela é atacada, ela tem um lifezinho e ela é destruída. As wards não são compradas, cada herói tem apenas uma ward que vai contando um tempo, elas vão aparecendo e você vai utilizando conforme necessário. Ou seja, todos os heróis podem auxiliar colocando as wards
pelo campo. Mas a visão não deixa de ser uma obrigação, uma missão do suporte. A gente tem scouts são as minas, elas são compradas nas lojas e também são espalhadas pelo mapa, elas ficam visíveis apenas se ativadas ou então se colocado algum item de visão próximo delas, um flare ou então um scout ou então outra mina. Elas são colocadas também em pontos estratégicos e quando elas detonadas, elas geram um sinal sonoro. Eu vou falar um pouco mais à frente, também vou falar sobre a colocação das minas em um vídeo específico, mais detalhado, mais focando os pontos principais. Mas a jungle é um lugar muito interessante para a gente se colocar as minas. Na passagem ali entre a jungle e a lane, a gente vai colocar as minas. Na verdade, a visão, a gente pode dizer que existe uma visão defensiva e a visão ofensiva, que a visão ofensiva é aquela que a gente coloca mais para o lado adversário, e a visão defensiva é aquela que a gente coloca no nosso lado, defendendo nossos objetivos e defendendo a nossa área, defendendo o nosso território da jungle e lane. A flare é como se fosse, para exemplificar no mundo real, e há quem diga que o VG não é um mundo real, né? É um sinalizador que fica flutuando e ele vai iluminar aquele local e vai dar visão ali onde eles, em determinada área tem um pequeno range onde ele vai dar visão por determinado tempo. Ele se apaga sozinho, diferente da ward e da scout, ela não precisa ser destruída para parar de dar visão. Ele tem um tempo determinado ali que ele fica dando visão e desaparece, são alguns segundos. Eles são usados para dar visão em locais, claro, sem visão, por exemplo, na invasão de uma jungle. Quando você está usando entrando na jungle, é interessante sempre que o suporte vá na frente e vá colocando flare e visualizando. Se você não está vendo os seus adversários ou alguns dos seus adversários, você vai jogando a flare na frente do carry principalmente e do jungle, se ele estiver junto. Vai jogando a flare e vai abrindo o caminho, visualizando o que está acontecendo para que você não seja surpreendido pelos adversários. A flare também é comprada na loja, e tanto a flare como a scout, elas empilham em 5 ali na build. Então você vai comprando esses itens e pode comprar 5 em 5, 5 flares, 5 scouts, 5 minas, e distribuindo pelo território, no caso a mina, e utilizando a flare quando você precisa jogar visão em um local ou quando você precisa invadir a jungle ou andar pela jungle com seus aliados. A utilização desses itens atrapalha um pouco o crescimento e dificulta um pouco a progressão, a escalada nos itens da build do suporte. No entanto, eles são itens muito importantes e precisam estar presentes aí nas builds do suporte também. Vale lembrar que esses itens de cura, itens de bloco, são prioridade para serem usados com os nossos aliados, não para salvar a vida aí do suporte. Eles devem ser guardados para serem utilizados mais para frente, mesmo se a gente acabar morrendo ao invés de utilizar esses itens. Eles são muito importantes e decisivos se forem guardados para serem utilizados na hora certa, na hora que os seus aliados precisem. Eu acabei de falar aí desses itens selecionáveis, desses itens do Fountain, do Block, do Atlas, da Aegis, Fairy, Scout. E esses itens, eles ficam, como eu já falei, do lado esquerdo da tela do jogo. Então eles ocupam um espaço relativamente grande. E além desses itens selecionados, a gente vai selecionáveis, ativáveis, a gente vai ter as skills, vai ter a ward, vai ter a potion, vai ter várias coisas para serem utilizadas simultaneamente. Isso pode acontecer, causar uma confusão aí na cabeça da galera que está começando, da galera e do pessoal que está jogando, até dos mais experientes. Então é muito interessante que a gente organize, isso é uma dica, organizar de uma forma que você esteja sempre acostumado a jogar e organizar sempre na mesma posição determinado item. Por exemplo, o Fountain vai ser sempre o primeiro item ali na esquerda, o Block vai ser o segundo, ou a Bota vai ser o primeiro, e aí você vai organizar com a forma que você mais se adapte. Para quem não sabe fazer isso dá para fazer na loja. Quando você abre a loja, você vai ter a sua build ali na parte central inferior da tela, e ali você vai poder organizar, clicando no item você vai poder organizar ele na posição, e vai ficar ali a sequência que tiver ali embaixo na build, ele vai aparecer no lado esquerdo da sua. E o suporte, além de colocar visão, ele é o cara que tem que tirar as visões, né? As visões do adversário, que você está tentando proporcionar visão para os seus aliados, os adversários também vão estar tentando proporcionar visão para si. Então o suporte é aquele cara que vai ver a mina, vai passar rapidamente pela mina para desativá-la, ou que vai destruir a flare. Não, a flare a gente não consegue destruir, vai destruir o ward. A flare ele vai jogar e você só vai esperar o tempo
o tempo do item. Então é isso aí, galerinha. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Isso foi uma pequena introdução sobre como jogar de suporte. Se gostaram, deixe seu likezinho. Não esqueçam de se inscrever no canal e deixar seu comentário aí, sugestão, crítica. Falar aí como que vocês acham interessante jogar de suporte, se vocês jogam ou não. Então é isso aí. Fique com Deus e até a próxima. Valeu!